galera, esse é o Na Garagem e hoje com a gente, a Harmônica. Ei, meninos, sejam bem-vindos ao programa. E aí, tudo bom? E aí. Apresenta a banda aí pra gente. Então, meu nome é Thiago, Thiago Martins, eu sou vocalista da Harmônica. Temos aqui o André, o baixista, Lucas Gestas, o guitarrista, Matheus Tibério, outro guitarrista, e na bateria temos Hélio Filho. A banda começou com o Matheus e com o Thiago fazendo som juntos, né? Como que foi isso? A gente estudava na mesma escola e, pô, sempre que tinha tempo a gente tocava junto, a gente gostava de tocar e a gente curtia as mesmas bandas. Então, foi tipo, o negócio já tinha tudo pra dar certo, assim, pelo menos no começo. Aí, com o tempo, a gente começou a ver que a gente se entendia bem musicalmente. Aí a gente começou a tocar junto e depois veio essa galera aí. E de início vocês tocavam só cover, né? Como que era a escolha das músicas? Não, então, o nosso gosto musical era bem parecido e a gente era bem... Tocava cover muito de Red Hot e outras bandas que a gente gostava. E aí acabou que, por influência dessas bandas, a gente foi aos poucos progredindo e virou a banda que é hoje. O primeiro nome da banda foi Wave Sound. De onde saiu? Então, quando a gente começou a olhar... Começou a parar de fazer cover, começou a fazer nossas próprias músicas. Eu tinha um gravador pequeno e toda vez que a gente passava pro computador, ele salvava com um arquivo de nome de Wave Sound. Aí a gente, pô, a gente não tem nome e se alguma coisa, se a gente for pra frente com esse negócio, acho que seria um nome legal. E como vocês conheceram o Lucas? Ele já era amigo de vocês? Não, pô, o Lucas ele estudava na mesma sala que a gente lá na escola e ele tocava piano e guitarra, só que a gente nunca tinha pensado assim, chamá-lo pra banda, e aí chegou aqui no meio do ano, a gente pensou, por que não? A gente chegou pra ele, perguntou assim, e ele aceitou numa boa, a gente começou a tocar junto, foi bem legal. Na verdade foi depois a gente tocar algumas vezes juntos na escola, assim, tinha algum trabalho que a gente tinha que tocar junto, aí, pô, o Lucas sabe tocar, é um amigo nosso, aí ele foi entrando assim aos poucos. E por causa disso vocês eram conhecidos como a banda da sala. Como que era isso pra vocês? A gente que agitava, assim, nos intervalos, sabe? Pô, agitava, né? No intervalo a gente ia lá, tocava violão, e todo mundo, os meninos, você vê que toca violão, a gente pedia as músicas que eles sabiam que a gente tocava. Aí, pô, era bandinha da sala mesmo. Assim. E os outros integrantes, como que vocês conheceram? Fizeram alguma seleção ou já conheciam a galera? Bom, na verdade, o Jesse entrou no meio do ano, na escola, e acabou que quando ele entrou, ele... disse que conhecia um baixista, porque tava faltando baixista pra banda, e ele falou, pô, eu conheço um baixista, e ele acabou chamando o André, que na verdade ele era também da mesma escola há muito tempo atrás, e ele eu entrou, já era bem conhecido, ele entrou depois só por sugestão do Lucas, e aí ele entrou, foi pegando o ritmo e tal, e ficou na banda, e no caso do Hélio, na verdade, o Matheus já tinha tocado com ele numa outra banda, há muito tempo atrás, e depois eu só cheguei na escola, que também era da minha escola, e falei pra ele, conversei, pô, a gente tem uma banda, você toca bateria e pá, e ele foi lá e aceitou numa boa também tocar com a gente, fomos ver, testar, foi andando. E quais são as maiores influências da banda atualmente? A gente começou assim, muito influenciado pelo Red Hot mesmo, quando era ainda eu e o Matheus, e aí a gente queria tentar fazer alguma coisa assim, progressivo, um rock assim, e aí acabou que foi indo pro lado do indie rock também, Arctic Monkeys, Strokes, essas coisas assim, e cada um foi puxando seus gostos e juntou isso aí. Daí tava formada a banda, e o primeiro ensaio de vocês foi na casa do baterista. A sincronia foi esperada de todo mundo? Foi na casa do Hélio, né? Acho que foi segundo ou terceiro ensaio do André também. Aí, pô, a gente gostou do que a gente viu, assim. Aí, como era o Wave Sound, né? Só eu e o Thiago, quando entrou todo mundo aí, a gente falou, a gente precisa... Vamos dar uma mudada, assim, a gente botou The Wave logo depois. Aí, foi legal o primeiro ensaio. Vamos de música? Vamos então. Na segunda parte do programa, continuamos o papo com a Harmônica e vocês conferem o Ouvi Isso. Um, dois, três, quatro.